quentinho do toque do tambor. O coração do tambor está chamando. Respira profundamente. E sente você e a nossa conexão. Mahalo. Mahalo. Gratidão pela presença, gratidão pela conexão. É esse o significado da palavra Mahalo em havaiano, utilizada pelo xamanismo havaiano. Os kahunas dizem Mahalo ao Grande Espírito. Mahalo, a Mãe Terra. Mahalo, a vida. Gratidão, gratidão, gratidão. Aloha, magníficos. Bem-vindos a essa aula grandiosa, essa aula especial sobre a energia desses grandes xamãs havaianos, que são os kahunas. Gratidão pela sua conexão aqui com a nossa escola de saberes ancestrais, Voz dos Elementos. Eu sou o Vitor Hugo França, sou um facilitador xamânico que venho caminhando dentro dessa bela energia da sabedoria ancestral há muitos e muitos anos, para ser mais preciso, há 30 anos. Há 30 anos da minha vida eu me dedico a esse grande saber ancestral e ao longo desse caminho, eu venho trazendo muitas pessoas para sentir essa energia, como muitos de vocês que estão aqui, né? Que eu tenho a honra de tê-los como alunos, como seguidores na rede social, e isso tudo faz a gente expandir e acreditar, principalmente, na bela vida, na bela jornada. Porque eu vejo, ao longo desses anos, muitas pessoas questionarem sobre o que é a vida, né? Qual o nosso propósito na vida? E eu sinto que nesses ensinamentos ancestrais existem muitas respostas, existem muitos direcionamentos. E é por isso que eu venho trazendo toda essa energia há muitos e muitos anos para poder levar uma semente no coração de cada pessoa que quer uma vida melhor, uma vida maior, uma vida muito mais rica, muito mais bonita, muito mais abençoada. E hoje vai ser um dia como esse. Uma aula preparada especialmente com a energia do xamanismo havaiano, né? Do xamanismo kahuna, com muito carinho, uma aula totalmente gratuita, totalmente online para vocês assistirem daí, da onde vocês estiverem, né? E assim a gente vai ampliando essa beleza, essa energia, sabe, de acreditar numa vida realmente muito abençoada, tá? Bom, para você que já me conhece, esse trabalho, essa energia que eu venho trazendo, né, esses ensinamentos que um dia foi colocado no meu coração por vários nativos, isso tudo, gente, é a razão da minha vida. É a razão e não é uma questão só de um trabalho. É uma questão realmente de uma missão de vida, sabe? Uma missão de alma para poder trazer para todos aqueles que sentem esse chamado, trazer algo a mais, trazer uma positividade, uma beleza, que é justamente a gente reconhecer os nossos potenciais, de nós reconhecermos a possibilidade expansiva, maravilhosa, magnífica que a vida proporciona. É nesse grande espírito que eu acredito.
esse grande espírito que quer que cada um de nós, você, eu, cada pessoa que está no mundo, que está aqui na Terra hoje, seja feliz, seja abençoado. É nesse grande espírito que eu acredito. Então, convido você a se conectar com a nossa aula aqui hoje, tá? Na nossa tribo Voz dos Elementos, tá? E como dizem os Kahunas, hoje nós vamos formar uma teia Aka. Teia Aka significa uma teia de união, de amor, onde a gente forma uma egrégora muito abençoada e juntos a gente vai fazer essa aula fluir. Então, quero muito, mas de verdade, que você se permita, que você se dê de presente a aula de hoje, que você fique aqui presente, né? Que você não deixe dispersar essa oportunidade. Aliás, a palavra oportunidade é uma palavra que eu tenho observado muito na minha vida, no dia a dia, o quanto eu estou aproveitando as oportunidades que a vida me oferece. Então, é muito sábio da sua parte você começar a observar isso como uma prática diária. As oportunidades que a vida te coloca. E às vezes, gente, presta atenção, às vezes é sutil, tá? Às vezes não é algo escancarado. Às vezes é uma sutileza que você tem que ter a percepção de você observar e falar: opa, tem algo aqui para mim. Tem um sinal aqui. Tem uma direção aqui. Tem um presente do grande espírito aqui. Então, aproveita esse momento de hoje como uma grande oportunidade. Nessa teia Aka que nós estamos criando, nessa teia de união, de amor. Arro? Ou ainda mais, aloha? Bom, como eu disse para vocês, nossa aula vai fluir aqui com práticas, com ensinamentos lindos, tá? Porque nós preparamos o material para vocês. Não é um material qualquer, não. É o material para vocês. Tá? Para mim poder passar ensinamentos fantásticos, para a gente poder fluir. Todos aqui que me acompanham já devem saber que eu estou há muitos anos dentro dessa filosofia xamânica, trazendo ensinamentos, por exemplo, dos nativos americanos, né? Os nativos americanos que fazem parte do Voz dos Elementos de forma muito profunda. Mas dentro de várias linhagens existem ensinamentos maravilhosos. Então a linhagem nativa-americana é maravilhosa. A linhagem do xamanismo havaiano, que nós vamos estudar aqui hoje, é maravilhosa. A linhagem do xamanismo sul-americano, dos nativos aqui da América do Sul, é maravilhosa. Então, tudo isso faz parte de uma grande energia abençoada. E hoje nós vamos fazer uma parada, um ponto de estratégia de estudar um pouco dessa grande energia dos xamãs havaianos, tá? Eu quero, nesse momento, pedir para você digitar aqui comigo da onde você está assistindo a aula, tá? De que país, de que cidade, e também, se você é aluno do Voz, você colocar hashtag aluno Voz, ou se você é a primeira vez que está aqui. Vamos dizer assim, está chegando aqui agora, aterrissando aqui agora, então coloca a hashtag primeira vez, tá? A sua localidade, e se você é aluno ou é a primeira vez que você está aqui. Vamos juntos? Na nossa teia Aka? Arrô! Muita gratidão a todos vocês. Quero saudar vocês magníficos aqui do canal do YouTube, o canal Voz dos Elementos, que tem assim crescido lindamente, graças a vocês, a partilha de vocês, dos vídeos que a gente posta toda semana. Quero agradecer a presença de vocês. Então, por favor, curta aqui a aula de hoje, dê um like para que esse sistema do YouTube sinta relevância que essa aula tem, tá? Isso é muito importante. Nós estamos aqui hoje nessa rede aqui conectados, quase 500 pessoas entre todos os canais aqui nosso. Isso é uma honra. Você imagina ter 500 pessoas aqui agora ouvindo o que o Vitor tem a dizer. A minha responsabilidade aumenta e ao mesmo tempo a minha alegria aumenta, porque eu vejo assim como se fosse uma grande plateia. Eu não estou vendo vocês, mas eu sinto vocês. Então, isso para mim é uma grande honra, tá? E vocês que estão aqui na rede social, no Face e no Insta, eu quero dizer para vocês, aqui na nossa aula hoje, vocês estão vendo um telão aqui, o pessoal do YouTube está vendo por inteiro, tá? Vai ter slides, porque eu vou fazer uma aula muito completa, totalmente gratuita, como eu propus,
e totalmente online para vocês receberem esse ensinamento aonde você estiver. Então, se vocês aí do Instagram tiver possibilidade de vir para o YouTube, vocês vão ver essa aula completa com os slides. E eu vou repetir. Lembra da palavra oportunidade, tá? O que eu estou fazendo aqui hoje, junto com toda a equipe aqui do Voz Elemento, gente, é um presente para vocês. É um grande presente. Estou dando o meu tempo, a minha energia, o meu amor, o meu conhecimento. Então, aproveita, honra isso, tá? Que está chegando na sua vida. Eu sempre digo, né? Os kahunas, eles têm algo que é muito importante, que é justamente o seguinte. Deixa eu explicar para vocês. Eles sempre foram excelência em navegar, em navegação no mar. É impressionante. Os kahunas sempre se orientaram pelas estrelas, sempre se orientaram pela energia da natureza, né? Então eles são exímios navegadores. Até hoje lá no Havaí, eles seguem esses conceitos ancestrais, tá? E uma coisa importante, agora que eu quero falar para vocês, eles sempre tiveram excelência em navegar no poder da mente. Curta e guarde o que eu te falei. No poder da mente. Eles sempre foram especialistas e sempre foram muito, mas muito profundos no estudo do poder da mente. Porque tudo nasce na mente. Depois a gente vai para as emoções e vai para as ações. E aí chega no resultado. Faz sentido para vocês isso? Vamos entrar cada vez mais na nossa aula? Vamos lá dentro dessa energia? Vamos seguir aqui então, com muita honra, com muito amor, tá? Como eu disse, essa é uma aula fantástica dentro desse tema que eu costumo dar somente em cursos fechados, tá? E hoje eu abri uma exceção para trazer alguns pontos de cursos fechados para vocês abertamente. Então aproveita esse momento, tá? Eu quero muito que a gente possa vivenciar profundamente a aula de hoje, com as práticas e com os ensinamentos. Deixa a tua água aí do lado, teu caderno, teu papel de anotação, porque a gente vai fazer algo muito profundo. Esse trabalho que eu estou fazendo aqui hoje com vocês, que eu desenvolvo aqui, ele trabalha diretamente e atua diretamente em conjunto com a tua força interior, com o teu coração, sabe? Despertando o teu melhor. Para que as bênçãos venham fazer parte da tua vida. Por quê? Porque tudo isso mexe com uma vibração elevada, com uma frequência elevada. Então você abre um portal de muitas possibilidades. Gente, estejam preparados para o que você vai sentir na aula de hoje, tá? Abra teu coração e se entrega. Eu garanto para você, vai ser algo magnífico. Bom, para a gente poder iniciar nossa aula aqui, alguém de vocês aí pode estar me perguntando, Vitor, pontualmente, o que eu vou aprender na aula de hoje? Então vamos lá. O que você vai aprender na aula de hoje, tá? Primeiro, quem são os kahunas? Eu vou explicar para você detalhadamente, tá? Segundo, nós vamos fazer já já, inclusive, daqui a alguns minutos, uma meditação kahuna deliciosa, regeneradora, tá? Nós vamos fazer aqui. Terceiro, eu quero ajudar você com uma prática e com ensinamentos para você se manter protegido com a sua energia, com a sua sintonia elevada no meio dessa sociedade muitas vezes e infelizmente caótica. Como você se proteger no meio desse turbilhão? Eu vou te ajudar com um passo a passo. Também vou ensinar você uma técnica kahuna de proteção e elevação energética para você usar no seu dia a dia. Porque, para mim, o valor desses ensinamentos da filosofia xamânica, seja nativo americano, seja havaiano, é você ter técnicas que você aplica agora, na sua casa, no seu apartamento, na sua vida. Porque senão não faz sentido, sabe? Tudo tem que ser muito, muito presente, tá? E nós vamos fechar a aula de hoje com uma técnica kahuna magnífica para você ter uma energia de prosperidade transformadora na sua vida. Estão preparados? Estão preparados? Sabe o que nós vamos trabalhar nessa energia transformadora? Nós vamos fazer um trabalho aqui no final da aula de reformulação das suas memórias. Vou repetir.
um trabalho de reformulação das suas memórias internas, essas memórias que estão muitas vezes impregnadas e que precisam ser curadas. O que que você tem nas suas memórias? É algo positivo ou negativo? Essa reformulação vai acontecer hoje, tá? E também eu vou criar uma oportunidade aqui para todos vocês. Eu tenho muitos alunos que me pedem isso o tempo todo. Hoje eu vou abrir aqui para vocês, durante a aula, tá? Uma linda oportunidade que eu vou abrir uma nova turma para um programa exclusivo que eu criei com a permissão dos nativos Kahunas, um programa de 28 dias, 28 dias com técnicas da etnia Kahuna, tá? Um programa inspirado numa grande amiga minha que mora no Havaí, em uma das ilhas do Havaí, que ela me trouxe esse ensinamento há muitos anos atrás, e hoje eu vou abrir esse ensinamento, uma oportunidade para você vir fazer parte desse curso lindo, um curso fechado, maravilhoso, tá? Eu já tenho uma coleção de cursos aqui chamado Coleção 28 Dias, tá? A primeira que eu fiz foi da etnia Lakota. Se tiver algum aluno aqui que já fez a etnia Lakota, fala para mim aqui, escreve para mim, tá? E agora eu vou fazer hoje a abertura da etnia Kahuna, que inclusive eu abri o ano passado, tá? E aí muita gente me pergunta assim, Vitor, por que 28 dias? Gente, tem muita explicação que eu dou dentro do curso, mas eu vou abrir para vocês aqui um detalhe. O 28 é um número que traz um círculo muito forte de conexão elevada, tá? O 2 mais o número 8 dá um número 10, que somando o 1 e o 0 dá um número 1, ou seja, o início de um novo ciclo. O 28 é um ritmo ancestral que os nativos sempre seguiram, tá? Dentro da energia, inclusive, da lua, da energia do ciclo da natureza. Tem muita coisa profunda. Nada é por acaso. Mas já vou te explicar como você vai poder participar desse programa comigo, tá? Na minha mentoria, ok? Bom, antes disso, eu quero já passar para você um ensinamento, para você anotar aí, tá? Que é exatamente uma afirmação kahuna, que eu vou te explicar como eles criaram essa afirmação. Então, presta atenção nessa afirmação. Tudo o que você quer, se você conseguir avistar, você terá. Eu vou repetir agora, presta bem atenção, para você anotar aí. Tudo o que você quer, se você consegue avistar, você terá. Tudo o que você quer. Se você consegue avistar, você terá. Marcou aí? O que é esse avistar? É exatamente isso que nós vamos fazer numa prática aqui hoje. Você ver, você ser um visionário, uma visionária, de já ver com detalhes, com muita verdade aquilo que você almeja alcançar. É muito mais do que ver, ter um sonho. É muito mais do que ter um objetivo. É avistar aquilo pronto, chegando na tua vida. Lembra que eu falei que os Kahunas são expert em navegação, né? Eles avistar, né? Quando eles estão ali avistando os continentes, o lugar que eles querem chegar, é exatamente isso. É nessa metáfora. Aloha? Vamos juntos, então? Bom, o pessoal colocou aí da cidade. É isso aí, Luciene, imaginar. Mas vai muito além de imaginar, é muito, sabe, é bem realista mesmo, sabe? É uma imaginação muito criativa. Maria José, querida, arô e aloha. A Maria José é uma das alunas aqui, já que está comigo há muitos anos, aqui no Voz dos Elementos, está sempre presente nas aulas. Eu te vejo, Maria José. Arô a todos vocês. Vamos fazer a nossa meditação agora? Vocês querem a meditação? Digita para mim aí, um aloha.
Vamos lá? Ah, então vamos juntos. Pessoal, presta atenção. Eu vou pedir para você entrar comigo nessa meditação. Eu vou guiar você. Eu preciso da sua atenção, da sua conexão. E nesse momento, é um momento muito especial, porque eu vou estar entregando uma energia para você. Então eu peço que você honre esse momento e siga o passo a passo que eu vou te guiar. Ok? Confia. Mesmo quem está aqui a primeira vez, que nunca fez um trabalho comigo, confia. Você vai sentir aquilo que eu quero muito que chegue ao teu coração. Vamos juntos? Então, primeiramente, ao som do tambor, vai fechando os seus olhos e eu peço que você faça quatro respirações profundas e serenas nesse instante. Vamos juntos. E durante essa respiração, vai usando o poder da sua mente e a sua imaginação e vai sentindo você nesse instante. Viajando para um lugar na natureza. E nesse lugar, sinta a presença de uma linda cachoeira que está à sua espera. A cachoeira que está à sua espera. Sinta-se diante dela. Sente a natureza. Sente o cheiro desse lugar abençoado. A energia desse lugar. Se conecta. Se entrega. E eu peço que você, nesse instante, sinta o chamado dessa cachoeira de luz. E entre nessa cachoeira agora. Entra nessa água luz e observa ela te limpando energeticamente, essa luz que vem lá do céu. Vai caindo sobre você, entrando em você, pelo topo da sua cabeça, escorrendo pelo teu corpo. E mais ainda, amplia essa visão e sente que essa cachoeira se torna um lindo arco-íris, uma água colorida, uma água luz. Sobre você, sente. Sente ela te limpando. Sente ela levando teus medos, tuas dúvidas, tuas mágoas. Sente a limpeza. Sente essa água abençoada caindo sobre você e observa que desse arco-íris uma cor predomina.
Inspira e suspira. E agora, mentaliza a palavra Mahalo. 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 Sente essa palavra no teu peito. Essa palavra havaiana que significa gratidão. Sente. Vai sentindo as águas dessa cachoeira lavando os seus pés, você descalço, sentindo a energia, a umidade dessa água, ela é real. Agradeça essa natureza que você está, agradeça essa cachoeira. Agradeça essa limpeza que você deixou ir embora, diluir-se. Mahalo. Leva as suas mãos até o seu peito. Coloca as suas mãos no seu peito, em cima da palavra Mahalo. Gratidão. Vai agradecendo essa cachoeira de luz, vai agradecendo essa energia dos xamãs havaianos que estão aqui presentes, que está aí presente com você. Respira profundamente e suavemente, vai se trazendo de volta para esse momento aqui agora. Aloha. Aloha. Todo mundo bem? Sentiu essa cachoeira de luz? Quero pedir um favor para vocês. Comenta aqui comigo a sua sensação, uma palavra, pode ser uma palavra, da sensação que você sentiu e a cor que prevaleceu para você, que eu quero explicar sobre isso, tá? Eu usei aqui com vocês esse tambor oceânico, esse tambor havaiano, que tem essa energia maravilhosa da água. Que traz uma energia fantástica esse tambor. Aloha. Deixa eu ver aqui como ficou para vocês. Tiago colocou muita paz. A Fernanda percebeu a cor violeta. A Amanda sentiu alegria na cor vermelha. A Márcia sentiu paz na cor azul. Ah, muito bacana. Nossa, várias pessoas aqui participando. A Beth, paz na cor verde. Muito bom. A Patrícia sentiu plenitude e poder na cor amarela. Tem muito a ver, viu? A cor amarela, ela é muito é intensa, né? Arro. Mais alguns comentários aqui. A Alessandra sentiu leveza na cor dourada.
Andréia Castro, querida Andréia Castro, aí do nosso GES, nosso grupo de estudos, comigo há tantos anos, hein, Andréia? Gratidão pela presença. Sentiu liberdade na cor vermelha. A Aline sentiu entrega na cor amarela. Ana Cláudia sentiu amor, tanto amor, né, Ana? A palavra alívio na cor lilás. Muito bom. Pessoal aqui do Insta, ó, sentindo aqui as energias. A Eliana sentiu a cor violeta. A Maria Inês sentiu gratidão, leveza na cor azul. Muito bom a todos vocês que estão aqui, viu? Que bom que fluiu para vocês. Muito bom. Gratidão a todos, viu? Arro e aloha. Um dos intuitos de nós fazermos esse trabalho fluir, gente, é justamente a gente fazer algo muito diferente do que muitas vezes as pessoas estão vivendo aí no dia a dia. Muitas pessoas, infelizmente, estão vivendo dentro de um processo muito conturbado, muito turbulento, e muitas vezes elas facilitam isso, né? Eu sou obrigado a falar isso porque isso é uma verdade. Muitas vezes as pessoas dão brechas. Não se empoderam, não buscam conhecimento. Olha vocês aqui, buscando conhecimento, estudando, querendo saber algo, querendo entender algo. E quantas pessoas, além dessas 500 pessoas que estão aqui, quantas pessoas poderiam estar aqui hoje, mas não estão? Por quê? Porque elas estão presas numa contaminação emocional destrutiva. Então, o trabalho do Voz dos Elementos, o trabalho do Vitor, o trabalho da Keila, que faz um trabalho maravilhoso com o feminino ancestral aqui no Voz, com os cristais, qual é a função, qual é a ideia do nosso trabalho? A gente levar algo de esperança, levar algo de cura, levar algo de transformação positiva para a vida de vocês, tá? Por isso, a aula de hoje ela é muito especial para mim, porque quando eu termino a aula aqui, que eu vou para minha casa, eu vou assim com a minha mente, gente, radiante, com meu coração explodindo de alegria por ter feito algo pelo ser humano. Por ter feito algo incrivelmente grandioso pelo ser humano. E eu falo isso não é por ego, não. Eu falo isso é por amor. Eu falo isso é por verdade, é por honra, tá? Então aproveita a aula de hoje. Aproveita esse momento. Eu vou abrir os slides aqui agora para você seguir comigo aqui na aula. E aproveitar cada vez mais, tá bom? Vamos juntos então? Deixa eu preparar aqui. Seguimos? Vamos lá. Pessoal, tudo fluindo aí? Abri aí o cantinho do slide para vocês, tá? Para vocês acompanharem comigo, ok? Então vamos lá. Vamos lá, então. Quem são os kahunas? Eu sei que muita gente estuda a filosofia xamânica, estuda a energia do xamanismo kahuna, né, do xamanismo havaiano, mas eu gosto de trazer uma explicação assim uniforme para todos, tá? Para que todo mundo entenda de uma forma igual e de uma forma muito assim pontual, tá? É a forma que eu gosto de ser didático no meu trabalho. Vamos lá, então. Bom, os kahunas, gente, eles são considerados os xamãs, os sacerdotes havaianos, tá? Esse nome, xamã, ele é muito utilizado para os nativos americanos, né? Então, eu estou fazendo uma correlação para você entender a força de um kahuna, tá? Então, o kahuna, ele tem a mesma denominação de um xamã nativo americano. Ele é considerado um xamã para os havaianos, um sacerdote sagrado, né, para os havaianos, tá? E a palavra kahuna, se você dividir a palavra kahuna, K-A, de runa, K-A significa o guardião, tá? Anota aí, o guardião. E runa significa o segredo. Então, Kahuna significa o guardião do segredo.
Vitor, qual é esse segredo? Sabe qual é esse segredo? Dentro das práticas, dentro das técnicas kahunas, quando você aprende e quando você pratica, porque tem uma diferença nisso, né? Você sabe, tem muita gente que fica só no conhecimento e não pratica. Então a energia não flui. Então, vamos lá. Quando você aprende as técnicas, quando você aprende os ensinamentos e você pratica, você desperta os seus potenciais. Esse é o segredo. Kahuna. Na verdade, ele é um movimentador dessas técnicas para você despertar. Faz sentido para vocês isso? Aí eu pergunto para você, você tem a noção dos seus potenciais internos? Do que o grande espírito colocou aí dentro do teu ser, na tua essência, das tuas capacidades? É isso que eu falo. Às vezes a pessoa não tem nem noção de quem ela é e do que ela é capaz positivamente em realizar na vida. Tá? Uma coisa que é sempre importante, gente. Muitos alunos me perguntam, Vitor, eu quero ir para o Havaí. Eu quero encontrar um kahuna. É possível? É possível você encontrar um kahuna. Só precisa saber se o kahuna vai querer encontrar você. Eu vou explicar, tá? Vou explicar. Aconteceu algo similar e um aluno me falou uma vez que ele foi para o Havaí, todo empolgado, né? Com toda a certeza que ia encontrar um kahuna. E aí, gente, ele foi lá na cidade, lá em várias cidades ali nas ilhas do Havaí. E em uma delas, ele resolveu perguntar para um havaiano que estava trabalhando num determinado local. Inclusive, ele estava até limpando o local, estava varrendo o local, esse havaiano. E aí, esse meu aluno perguntou para ele assim: "Por favor, você pode me falar onde eu encontro um kahuna? Eu quero encontrar um kahuna. Eu quero conversar com um kahuna." E aí esse rapaz que estava varrendo, né, esse havaiano, parou, olhou para ele e falou assim: "Eu não conheço nenhum kahuna. Não conheço. Desculpa, não posso te ajudar." E continuou varrendo. Esse meu aluno saiu do local, agradeceu, mas ele falou: "Vitor, eu fiquei com uma sensação aqui no meu peito que aquele havaiano que eu conversei, ele era um kahuna." Eu não quis, assim, questioná-lo, mas eu fiquei com uma sensação. Eu falei: "Você está correto. Pode ser que ele fosse realmente um kahuna." E naquele momento ele falou que não conhecia. Por quê? Porque hoje no Havaí, gente, presta atenção que eu vou falar para vocês. Tudo isso é algo que mexe com uma espiritualidade muito profunda, com uma cura muito profunda. E hoje lá no Havaí, os kahunas são praticamente uma sociedade secreta. Sabe, que tem os seus trabalhos, que eles existem no Havaí, né? Tanto que eu tenho essa amiga minha querida, que eu estive com ela e conversei com ela, e ela falou exatamente isso. Eles se mantêm assim em sigilo, justamente porque o que as pessoas querem realmente com esses saberes? O que realmente as pessoas querem saber? Que forma que as pessoas vão honrar isso? Ou é apenas uma curiosidade? Ou é apenas uma brincadeira. Você entende o que eu estou falando? Então, a mesma coisa acontece nos Estados Unidos. Eu já tive alunos que foi para os Estados Unidos, lá para Arizona, e falou: "Vitor, estive lá, eu fui em várias cidades lá, e eu não consegui conversar com um xamã, nenhum. Como que faz isso?" Eu falei: "Então, o problema todo é que sim. Não é você querer encontrá-los. Igual você, eu falei agora de você querer encontrar um kahuna. Você pode até ir. Precisa ver se eles querem te encontrar. Onde está essa ressonância de coração a coração?" E muitas vezes, gente, isso vem até de vidas passadas. Você entende o que eu estou falando? Então, não é a questão de ir. A questão é aonde isso está para se conectar com você. Espero que vocês tenham entendido o que eu estou falando. Toda a importância de eu estar aqui hoje, por exemplo, transmitindo esse conhecimento para vocês, justamente para facilitar
desse conhecimento chegar até vocês, sabe? Para abrir essa energia no coração de vocês, para colocar vocês nessa frequência. Faz sentido para vocês? Aloha. Tá? Aloha. Eu acredito que muitos de vocês tenham assistido aquele desenho da Moana, aquele desenho lindo da Moana, onde tem um momento que aquela criança entra no mar e a onda se levanta e fala com ela. Aquilo é uma metáfora que os kahunas realmente fazem. Os kahunas, com o poder da mente deles, que eu falei no início da aula aqui, quem chegou agora depois tem que assistir desde o início, tá? O poder da mente dos kahunas é muito poderoso. Então eles dominam, mas não é uma dominação de ego. Eles têm a permissão de falar com os elementos, o fogo, a terra, a água e o ar. Então, naquele momento que a onda se levanta e fala com aquela criança, aquilo é um kahuna falando com o elemento água. E aí eu quero só saber uma coisa de vocês. Um kahuna faz isso, né? Um kahuna tem essa sincronicidade com os elementos. Eu pergunto para vocês, por que todos os seres humanos da Terra não têm essa mesma energia agora, fluindo agora em suas vidas? Vocês acham que isso é só do kahuna? Ou isso, essa magia, esse poder pertence a todo ser humano do planeta? Pode me responder. E eu já vou adiantar a sua resposta. Isso pertence a todo ser humano. Agora, por que o ser humano não tem esse dom, esse despertar? Porque está adormecido. Porque está adormecido. E muitas vezes está vivendo uma vida que não foi essa vida que você veio viver. Comer, beber, dormir, procriar. Só. Não dá, gente. Tem algo a mais. Cadê teu propósito? Cadê tua essência? Aquela que te pôs nesse útero, que fez você nascer, para você estar aqui, caminhando sobre a Mãe Terra. É isso que eu trouxe para vocês. Esse questionamento. Isso é kahuna. Tá? Vamos seguir aqui? Vamos lá. Reflitam, tá? Reflitam. Onde está esse poder dentro de você? Bom, uma outra questão que eu quero falar com vocês, que é bem importante, que é justamente o seguinte: como você manter-se protegido? Como você se manter, sabe, assim, blindado com os pensamentos elevados numa sociedade tão, como eu disse já, né? Uma sociedade tão fragmentadora. Como? Raciocina comigo, vamos começar. Primeiro, falta de tempo para você. Falta de tempo para si mesmo. Sabe? Comprometimento com você. Auto amor por você. Deixa eu perguntar mais. Você faz parte das suas prioridades? Ou fora de você, tudo tem prioridade. Depois vem você. Seja honesto. Aqui tem que ter honestidade. Porque senão a gente não tem cura. E aí vem uma pergunta muito clara. Como que você, curador, eu chamo você com muita honra, de curador, de curadora, como você vai estar curado? Ou você vai estar ferido? Onde estão as suas prioridades? Que tamanho é o seu auto-amor? Faz sentido para vocês isso? Então, primeiro, essa frase tão destrutiva que as pessoas usam. Eu não tenho tempo para nada. Minha vida é uma correria. Gente, não deixa o universo escutar isso
e falar assim: peraí, ela vai ter tempo agora. Peraí, que eu vou tirar essa correria da vida dela. E às vezes vem pela dor, não vem pelo amor. Eu acho que muitos de vocês já sentiram isso em algum momento da vida de vocês, pela dor. Eu já senti. E dói pra caramba. E dói pra caramba. Eu já tenho muitos alunos e muitos amigos que já sentiram isso. Por isso, olha para você. Um conselho kahuna. Olha para você, prioriza você. Isso não é egoísmo, tá, gente? Isso é auto-amor. Eu sempre comparo essa expressão com o que acontece dentro de um avião quando vem aquela instrução do voo. Para quem já voou aí, sabe que o comissário de bordo, a comissária de bordo, diz assim: quando cair a máscara, se houver um acidente, quando cair aquela máscara de oxigênio, você põe primeiro em quem? No teu filho que está do lado, no teu marido, na tua mulher, no teu companheiro, na tua companheira, ou põe primeiro em você? Até a companhia aérea estuda xamanismo para criar esse sistema. Primeiro em quem? Para depois pôr em quem? Faz sentido? É assim que é a vida, tá? Lembre-se uma coisa que eu falar para vocês, gente. Procura manter a tua mente leve, a tua mente suave. Por quê? Uma mente estressada. Olha essa imagem aí. Uma mente estressada, uma mente doente, gera um corpo doente que gera uma vida doente. Tá? Isso é fato. Isso não tem nada a ver com crença, com misticismo. Não, isso é fato. Certo? Por isso, presta atenção nisso que eu vou trazer para vocês aqui agora. Grava isso que eu escrevi para vocês aqui. Uma mente. A mente gerencia os seus pensamentos, que se tornam palavras. Ó, gerencia os seus pensamentos, que se tornam palavras, que se tornam ações, que geram vibrações, que trazem o resultado para a sua vida. Cinco momentos marcantes na sua história. A sua mente gerencia os seus pensamentos, que se tornam palavras, que se tornam ações, que geram vibrações, que trazem os resultados para a sua vida. E aí eu pergunto para você, diante dessa frase, a sua vida, me responde com honestidade, tá? De um, não vou pôr de zero, não, de 1 a 10. A sua vida está gostosa? É gostoso ter a vida que você tem? Me responde aqui, digita para mim aqui, de 1 a 10. Eu acho que zero, né, gente? Ninguém tá, né? Aí já estaria desencarnado, né? Não, de 1 a 10. A sua vida realmente é gostosa? Com honestidade. Coloca para mim um termômetro, uma medição que você possa dar. Por isso eu digo para vocês, gente. Você tem a noção da importância de treinar a sua mente, de organizar, de acalmar, de centralizar a tua mente, para que você possa focar, para que você possa orquestrar os seus pensamentos? É isso que um kahuna faz. É exatamente isso que um kahuna faz. E gerenciar, organizar a mente. Deixa eu ver aqui os resultados. A Cleusa, 3. A Neida, 7. A Dorita, 7. JW, sim. Sim, o quê? É gostosa? Que nota você dá, JW? A Flávia Regina, nota 7. É, vamos lá. A Iris, nota 5. Vai colocando aí, gente. Depois eu vou ver todas as notas aqui, tá? Deixa eu ver aqui. Vamos ver. A Viviane, nota 5. A Maria, nota 3. A Dalva, nota 5. É isso. É você olhar para você, tá? A Augusta, nota 1. Parabéns pela sua honestidade, Augusta. A cura começa aí,
tá? Quando você vê algo que você precisa curar. Então, gente, olha a importância de você treinar a sua mente. Por isso os ensinamentos kahunas, as práticas kahunas são tão profundas, porque ela ajuda justamente nisso. Sabe? Você ser o maestro da tua mente, dos seus pensamentos. Lembra do que eu falei no ensinamento kahuna? Tudo começa na mente. Por isso eu quero te fazer uma outra pergunta agora. Vamos lá, estamos em aula, estamos curando. Vamos lá, presta atenção aqui na aula, gente, por favor. Aproveita, daqui a pouco acaba, tá tudo bem. Aproveita agora. Você pensa no que você pensa? Esses pensamentos que estão aí na tua mente agora, eles são seus? É sério? Ou é pensamento de um inconsciente coletivo? Você está mergulhando e pegando. Cuidado, hein, gente? Inconsciente coletivo muitas vezes traz os famosos conselheiros do caos. Já ouviu falar? É aquele conselheiro que vem assim, ó. Não vai dar certo, não. Não faz, não. Você não consegue, não. Gente, existe uma massa energética, tá, na psique do planeta. Eu estudo muito, eu falo muito com muita propriedade para vocês sobre bioenergia, sobre campo áurico, tá? Existe uma massa negativa de sintonia baixa que percorre o planeta, tá? Isso, essa massa existe porque muitas pessoas, infelizmente, alimentam essa massa. Com pensamentos estranhos, com pensamentos negativos, com pensamentos de medo. Hoje, na sociedade, se você parar e fazer uma pesquisa, existe uma juventude extremamente insegura, com medo do futuro, por causa de pandemia, por causa de processos de medo, de dúvida. O que vai ser dessa geração futura se eles estiverem nesse lugar? Então, presta atenção, gente. Presta atenção. Você precisa curar e gerenciar a tua vida. É muito importante isso, tá? É muito importante. Vamos seguir aqui. Olha só, o que eu quero dizer para você. Esse lugar que nós estamos aqui estudando é algo que realmente faz muito, sabe? Faz muito sentido. O xamanismo kahuna, ele te apoia, ele te desperta. Sabe? Ele traz o despertar de uma memória ancestral, sagrada, que está dentro de cada um de nós. Isso é reconhecido pelo teu corpo. Quando você desperta esse potencial, você se reconecta a uma ancestralidade sagrada. Não estamos falando de nada contemporâneo, não, gente. Agora, nós estamos falando de algo ancestral, sagrado, preservado, empoderado. É esse lugar que eu fui levado pelo xamanismo kahuna. Ou seja, o passado curando o presente. O passado curando o seu presente. De forma honrosa. Então, existem técnicas modernas hoje que foram trazidas para a vida do ser humano. Quem é terapeuta aqui deve conhecer várias técnicas. Quem não é terapeuta também conhece. Ou já passou por terapias. Mas essas técnicas modernas, na verdade, não são modernas. Elas foram adaptadas de uma ancestralidade sagrada, de um portal ancestral. E é esse valor que eu quero que as pessoas deem para essa ancestralidade, tá? Então, o principal nisso tudo é despertar você nesse momento, a sua consciência abundante. A gente fala muito em prosperidade. Será que a pessoa que fala em prosperidade, ela realmente tem uma consciência abundante? Uma consciência de prosperidade? Ou ela só está ali no piloto automático? Seus pensamentos são claros em relação à abundância do universo? Kahuna trabalha muito essa força. Então, gente, eu quero muito te ajudar nesse momento. Olha essa técnica que eu vou passar para você aqui agora. Olha a quantidade de ensinamentos que você está recebendo. Tá? Eu quero te ajudar agora com essa técnica maravilhosa. Presta atenção, tá? Vamos lá. Técnica de cura
para ajudar você a ter uma mente mais forte, para você ter uma proteção psíquica dessa massa que eu falei, dessa massa negativa, tá? Vamos lá. Tá vendo essa palavra aqui, ó? Pensene. Pensene. Presta bem atenção. Essa palavra é o seu CPF. Quando perguntar assim no cadastro, você vai fazer por aí, qual é o seu CPF? Daí você fala, ah, número, né? Fala, meu pensene é. Pelo menos espiritualmente, é o CPF original, tá? O seu pensene, ok? Então vamos lá. O pensene, ele simboliza o quê? A sua vibração. É a sua marca. Você não tem como enganar ninguém. O seu pensene é o seu. É a sua identidade, tá? Como é formado o pensene? Vamos lá, presta atenção. Pen. Tá aqui no slide. Se vocês vierem para cá, vocês veem também, tá bom? Aqui no YouTube. Pen significa pensamento. Que trabalha o quê? O pensamento, ele é a eletricidade. Ele mexe com os seus neurônios. Eu estou falando de ciência, tá? Presta atenção como o xamanismo ele é profundo. Estou falando de ciência. O pensamento, ele trabalha o quê? A eletricidade, a vibração, os neurônios. O sen do pensene é o quê? O sentimento, que é o magnético, que é o amor, que é a magnetização do processo. Então, aqui está a vibração, a eletricidade, né? Aqui está o quê? O magnético, a magnitude, o amor. E aí vem o E de pensene, que é o quê? A emanação, o conjunto do seu pensene, aquilo que você emana, o eletromagnético, a junção do pensene é eletromagnético, o E, negativo ou positivo, o seu pensene? Vitor, como é que eu vou saber se o meu pensene é negativo ou positivo? Eu te digo. A média dos resultados da sua vida que você atrai. Você é um ímã. Todos nós somos um ímã. Então, a média de negativo ou positivo é de acordo com o conjunto do seu pensene. Deixa eu te mostrar um pouco mais aqui. Olha essa imagem. Tá vendo essa imagem? A nossa mente consciente, que é a eletricidade, o pensamento, tem 5% de força sobre nós. 5%. A nossa mente inconsciente, que envolve a nossa magnitude, nosso, sabe, a nossa magnético, 95% rege, comanda o nosso ser. Por isso, tem uma frase kahuna que eu gosto muito. O resultado na tua vida é a medida da tua verdade. O resultado na tua vida, na minha vida, é de acordo com a nossa verdade. E qual é a sua verdade? Qual a sua média do seu pensene? Alguma dúvida sobre isso, gente? Digita para mim, nós estamos em sala de aula. Tá? Por isso a importância de você mergulhar dentro de você, através dos conhecimentos, dos saberes, e falar: peraí. Eu preciso conhecer melhor o meu inconsciente. Eu preciso curar o meu inconsciente. Minha vida não está do jeito que eu gostaria de ter. Basta ver as notas aí. Basta ver as notas aí. Como diz os kahunas, um pensamento focado, positivo, mais um sentimento correto, atrai bênçãos a todo instante para a tua vida. Porque você se conecta. Como diz os Lakotas, lá da etnia nativa americana, e como diz os Kahunas, lá do Havaí, a tua mente se conecta com a matriz original, a fonte divina.
Jonathan, como trabalhar esses 95%? Cursos, estudos, aprimoramento. Tá? Um pouco do que você está fazendo aqui hoje, né? Para você entender, mas ir mais além, tá? Inclusive, se aprofundar é assim, é a saída para o ser humano se curar. Não dá para ficar na margem, sabe assim, na borda. Tem que ir mais fundo, tá bom? Inclusive, essa questão do Jonathan é muito importante, essa pergunta dele, por quê? Quando a gente não domina a nossa mente inconsciente e ela nos domina negativamente, baseado naquilo que a gente tem lá dentro armazenado, então vamos supor que lá atrás, você teve um, há 10 anos atrás, você teve um relacionamento afetivo turbulento, gerou um trauma. Você saiu daquele relacionamento, foi difícil, você saiu. Só que ficou o trauma no inconsciente. Aí hoje, por exemplo, 10 anos depois, você não consegue se relacionar com uma pessoa nova, né, uma pessoa querida que está chegando, porque o seu inconsciente tem uma base de algo negativo nessa relação. Então precisa curar isso. Por quê? Está registrado aonde? No DNA sutil. Olha, gente, a profundidade disso. Como é que o ser humano vive sem estudar? O DNA sutil pode estar contaminado. Isso está modulando a nossa vibração. É igual TV, igual rádio. Sabe os sinais de rádio e TV? A gente não vê, mas aquilo está acontecendo. Então, pensa nisso seriamente, profundamente. Tá? Profundamente. Arro? Aloha? Bom, seguindo aqui na nossa aula, vocês estão aproveitando a aula, gente? Gente, vocês estão gostando da aula? Está fazendo sentido? Escreve para mim. Só vai receber presente. Só vai receber coisa boa. Até o final. Gente, essa técnica kahuna, olha esse símbolo do infinito. Na cor rosa. Certo? Presta atenção. Eu vou ensinar uma técnica. Você vai visualizar, tá? Esse símbolo. Nessa região aí, ó, que tá no slide, na altura dos seus rins, aqui atrás, ó, você vai simbolizar, você vai visualizar esse símbolo rosa, o símbolo do infinito, e você vai colocar as suas mãos aqui, ó, na altura dos rins, vai fechar os teus olhos e vai sentir esse símbolo do infinito curando esse fluxo. Os rins trabalham as águas internas, fazendo os seus rins fluírem nas águas de cura, como os kahunas fazem. Essa é uma técnica kahuna havaiana de cura, o fluxo das suas águas internas que passam pelos seus rins. Sente. Faz agora, põe tuas mãos aí. Sente o calor que dá nas mãos. Sente. Pode soltar as suas mãos. Sente as suas mãos. Sentiu? É um detalhe importante, tá, gente? Guarda essa prática para você, que está aqui na aula comigo. Essa prática é para você. Para você guardar, para você fazer no seu dia a dia, tá? Ela é maravilhosa. Ela é maravilhosa. Eu vejo o pessoal perguntando, a Maria está perguntando aqui, qual é a terapia para curar o inconsciente, né? A Paula, a Maria. E vou explicar mais uma vez. Aprimorem a sua capacidade de saber. Estuda. Façam cursos. Façam trabalhos de visualização criativa. Sabe? É só assim que você vai mergulhar dentro de si e fazer um trabalho de autocura. Eu fiz isso comigo. Há 30 anos atrás, quando eu comecei no xamanismo, na filosofia xamânica, quando um querido Lakota, lá nos Estados Unidos, entrou na minha vida e me trouxe esses ensinamentos. E hoje, eu estou trazendo para vocês dessa grande energia kahuna, através dessa querida mulher, que daqui a pouco eu vou falar sobre essa nativa kahuna que cruzou meu caminho,
e me trouxe aqui, tá bom? Olha só, guarda essa prática do infinito para vocês fazerem sempre que vocês sentirem vontade, tá? Não tem restrição nenhuma, ok? Um outro detalhe, até o final aqui da nossa aula, eu vou ensinar uma outra técnica maravilhosa sobre prosperidade e transformação para vocês, tá? Já, já. Agora, até respondendo a Paula aqui, respondendo a Maria, o Jonathan, vocês que estão pensando em potencializar os resultados na sua vida, todos vocês, que eu sei que a gente está aqui para isso, né? Para crescer, para despertar, para desenvolver. Eu quero dizer para vocês que tem uma oportunidade que eu quero abrir para vocês, só para vocês que estão aqui, tá? Existe um caminho muito bonito, que é esse trabalho, esse programa que eu criei junto com a permissão dessa nativa Kahuna, dessa grande mulher que mora lá na ilha do Havaí, um programa de 28 dias maravilhoso com técnicas Kahunas. Eu resolvi hoje abrir para vocês essa energia, sabe? Para vocês poderem ter uma possibilidade de estudar comigo, se aprofundar comigo, tendo aqui, pegando na minha mão e juntos, a gente fazer um trabalho muito profundo, tá? E eu quero trazer essa possibilidade para vocês. Esse programa é um programa maravilhoso, somente para você que quer se aprofundar, tá? Então, você que quer fazer parte dessa tribo Aka, você que quer pertencer a essa energia, quero muito falar para vocês. Esse programa, gente, ele é exclusivo, tá? Esse programa, ele é maravilhoso. Um programa que está aqui, ó, o slide para vocês conhecerem. 28 dias com técnicas Kahunas. Lembra que eu falei do 28 no início aqui da aula? O 2 mais 8 dá 10, que dá 1, que é o início de um novo ciclo. Inclusive, quero confessar para vocês, essa aula aqui de hoje, até o final, já é a introdução desse programa. Vocês já estão tendo o sabor desse programa, tá? E olha só o que eu quero falar para vocês. Eu quero te explicar como funciona esse programa, para você entender a profundidade dele. Ok? A profundidade dele. Vamos lá. Esse programa, gente, ele é exclusivo aqui do Voz dos Elementos, do Vitor Hugo França, porque é um trabalho que eu trouxe do Havaí para vocês, tá? Ele é um programa dividido em seis passos. Seis passos, conforme está aqui no slide, tá? E aí, eu vou guiar você nesses seis passos para potencializar a tua mente da forma que os Kahunas me ensinaram, para você ter esse poder da mente se sobressaindo junto à mente consciente com a mente inconsciente, integrados aí dentro de você. Então, presta atenção no primeiro passo. Você vai receber 3 dias seguidos. Nós vamos fazer uma abertura da sua mente, tá? Você ter a condição de avistar. Lembra que eu falei daquela frase no início do programa? Você avistar o teu sonho, o teu objetivo, com clareza. 3 dias vamos trabalhar isso, tá? Vai ser maravilhoso. E lembrando, o curso ele é todo gravado, o programa é todo gravado. Então você vai fazer no seu tempo. 3 dias. É de manhã ou à tarde ou à noite, você escolhe, tá? O segundo passo, 4 dias, durante 4 dias você vai fazer uma integração com os elementos do xamanismo. Você vai descobrir coisas maravilhosas nesses 4 dias que você vai fazer o segundo passo. Tem um propósito, tá? Porque tem essa quantidade de dias, ok? É para ancorar, é para fortalecer, certo? E eu vou te conduzir em todos os passos, tá? Vamos lá. Terceiro passo, nós vamos trabalhar os sete princípios Kahunas, ou seja, aplicar os sete princípios. Aloha, por exemplo, é um deles. Pono é outro deles. Inclusive, dos sete princípios, foi aí que surgiu o Ho'oponopono, que é um outro assunto que uma hora eu trago para vocês, tá? Então, os sete princípios nós vamos trabalhar durante esse passo 3, 14 dias trabalhando os sete princípios. Um dia para cada princípio. Vai ser maravilhoso, gente. Presta atenção que eu vou guiar vocês lá dentro do curso, tá? Vamos lá. O quarto passo. O quarto passo. Durante 2 dias,
nós vamos fazer uma evocação da canção Kahuna para ancorar essa energia. Nossa, eu juro, já me arrepia só de lembrar da canção que nós vamos fazer juntos, tá? Um canto sagrado Kahuna, havaiano. Eu vou ensinar você. Você vai sentir essa energia. Assim, a gente chora de tão profundo que é. Durante 2 dias, nós vamos ancorar essa energia desse canto. Tá? Mais uma vez, eu reitero, as aulas são gravadas. Tá? Não tem nada ao vivo para você ficar com medo de perder aula comigo. Não, você vai receber tudo gravado para você fazer no seu tempo. E eu vou estar lá junto conduzindo. Tá? Quinto passo, gente. Falta só mais um. Quinto passo. Nós vamos fazer uma prática com uma simbologia kahuna. Símbolos secretos, kahunas, durante 3 dias. Vitor, tem símbolo secreto? Tem. Por isso não está aqui exposto. É só para quem estiver dentro do programa. É algo para dar um passo além, um outro nível. Tá? Quem estava aí querendo se aprofundar, estou dando a oportunidade. Até porque isso tudo não tem livro, não tem cursos, porque isso é uma exclusividade e uma permissão que eu trouxe do Havaí. É único isso. Único. Tá? E, por último, o sexto passo. 2 dias onde nós vamos trabalhar o princípio da bênção. Você já pensou na sua vida, você como curador, como curadora, abençoar a tua vida em cada detalhe, em cada vírgula? Eu vou ensinar você a fazer isso. Você não vai pedir mais nada para Deus, para a vida. Você vai agradecer Deus, você vai agradecer a vida, você vai abençoar Deus, você vai abençoar a vida. Tá? Detalhe, tá, gente? Tudo explicado passo a passo dentro do programa, que é um curso, que é um programa. Pode ser que você esteja agora aí sentindo o que eu realmente quero que você faça. E possa estar me perguntando, Vitor, como eu faço para entrar nesse curso? Como que eu faço para fazer parte dessa energia? Eu vou pedir calma para vocês, que daqui a pouco eu vou liberar para vocês as inscrições desse curso exclusivo para você vir fazer parte, tá? Mas antes, eu quero falar de algo além que você vai receber para quem sentir esse chamado, porque é chamado. Isso é chamado, tá? Quero que você saiba do que você vai receber além. Três bônus exclusivos, incríveis. Primeiro bônus. É demais isso. É lindo demais. Primeiro bônus. Eu vou passar do meu acervo pessoal para vocês uma playlist em MP3 de músicas havaianas, para você meditar e para você acompanhar todo o programa. Você vai usar essa música como trilha sonora, como tapete sonoro, para você fazer as práticas comigo. Eu pensei em tudo, gente, para ficar tudo assim, sabe? Bonito, lindo, em estado de arte, tá? O outro bônus que você vai receber, um planner. Planner, gente, lindo. Com os 6 passos que nós vamos trabalhar aqui, para você registrar as suas experiências a cada dia, a cada passo. Você vai receber um planner para fazer o trabalho. Não vai ficar deriva. Você vai ter tudo seguido assim, como se fosse uma agenda linda. Você vai receber esse planner. Nós mandamos fazer. E a beleza dele, a decoração dele, é maravilhoso, tá? E o terceiro bônus para fechar. Há 2 anos atrás, eu fazia aqui um encontro online xamânico. Eu fazia um encontro aberto para pessoas que queriam vir estudar comigo. Então, eu fazia assim, por exemplo, uma vez por mês, um encontro com um tema que eu escolhia: Celta, limpeza energética, né? As 4 direções sagradas, vários temas. Eu fiz vários encontros xamânicos. E ficou tudo gravado, tudo guardado. Eu parei de fazer os encontros, porque a minha agenda não permitiu mais. Mas eu tenho esses encontros gravados. Então, eu vou dar a opção de você escolher um desses encontros para você assistir a aula. Linda, porque é atemporal. Você vai assistir, você vai ver que vai fazer um sentido maravilhoso na tua vida. Então, vai ser 3 bônus: a playlist, o planner e uma aula desse encontro para você. Além de todos os módulos. Tá? Tão feliz? Olha só. Tô pensando uma coisa aqui agora.
Cada encontro desse, da aula que eu fazia, custava R$ 97. Está aqui, ó, o valor. Hoje, só para você que está aqui comigo ao vivo, ao vivo. Se você entrar no programa dos Kahunas comigo, no curso dos Kahunas aqui hoje, quando eu abrir a inscrição, eu vou te dar, além de um programa, além de um encontro xamânico, eu vou te dar três aulas do encontro xamânico. Três. Tá? Você vai poder escolher três temas para você assistir. Então, você faz as contas. 97 cada um, você vai receber quanto? Quase R$ 300 de bônus. Só nesse terceiro bônus. Fora a coletânea e fora o planner. Para você que está aqui hoje ao vivo, tá? Quem assistir a reprise não tem essa opção. Tem os outros bônus todos, menos essa opção dos três, tá? Sentiu o chamado aí? O curso, gente, ele é 100% online, gravado. E olha só, eu não costumo fazer isso, tá? Eu fiz hoje. Olha o valor. Olha o valor. R$ 39,70. A parcela. Sabe o que eu pus o valor hoje? Eu não costumo fazer isso. É que eu quis fazer isso hoje para mostrar o quanto o valor desse curso ele é pequeno em relação ao tamanho desse curso, desse programa. Porque esse programa, gente, vai levar você num passo a passo para você ter uma realização na tua vida absurda. Você vai pegar um propósito, você vai pegar um objetivo, você vai pegar um sonho e vai colocar dentro do programa e vai fazer uns 28 dias. E ele vai se materializar, se manifestar no final dessa grande energia. Eu quis deixar esse valor acessível e justo para vocês, tá? E por isso eu digo para você, se entrando lá agora, as inscrições estão abertas, tá? Tem um botão aqui do lado para você acessar. Eu vou abrir poucas vagas. Vitor, não é online? É online. Mas eu não gosto de abrir muitas vagas e ter números aqui. Eu quero ter pessoas, eu quero ter amigos, alunos, eu quero saber quem está fazendo o curso. Por isso ele é vagas limitada. Tá bom, Paula? Você perguntou quanto custa? Eu coloquei o valor aqui. Não costumo fazer isso, mas o valor é tão pequeno que eu quis colocar justamente para vocês sentirem a profundidade do que eu quero curar na vida de vocês, tá? Como eu disse, a inscrição está aberta, tá? Para você sentir essa energia, para você poder participar comigo, para que eu possa te guiar e que você sinta realmente essa força dentro do seu coração. Você vai ativar essa energia kahuna dentro da tua mente, para potencializar os seus resultados e esse passo a passo que eu vou te levar para você ter realização. Vitor, eu tenho um sonho que é o sonho principal que eu quero realizar agora. Vamos levar para o programa. Vamos levar dentro do curso aquele sonho. 28 dias. No passo a passo que eu te falei. Vamos jogar energia em cima dele, para ele se manifestar. Você tem alguma necessidade? Você tem alguma coisa urgente que você quer realizar na tua vida agora? É uma cura? É uma realização? É uma manifestação? Eu vou te levar junto com o meu coração nesse trabalho, tá? E ó, só tem até o dia 2, segunda-feira, 2 de maio, para você se inscrever nesse curso. Depois eu vou fechar. Aí acabou, acabou. Só vai comigo dentro do curso quem se inscreveu, tá? E um detalhe. Olha esse detalhe. O curso vai ficar disponibilizado para vocês, o programa vai ficar disponibilizado por 2 anos. Você vai ter a permissão de acessar o curso 2 anos. O que que significa isso? Tudo. Porque você vai poder fazer vários programas para vários sonhos. Você fez um, realizou, faz outro programa e outro. Você vai ter 2 anos para fazer vários programas, vários trabalhos com cada sonho seu até ele se materializar. Faz sentido para vocês isso? Olha a surpresa que eu trouxe para vocês hoje. Quem quer estudar? Quem quer se aprofundar, quem quer sair da procrastinação, quem quer sair de um processo de estagnação, tá aí, ó, totalmente acessível. Eu tenho cursos aqui no Voz que são em torno de R$ 3.000. Cursos de xamanismo, animal de poder, né? Esse, gente, olha o valor acessível que ele tá para você.
que nós criamos aqui com muito amor para vocês. Tá? Então, sinta esse chamado. E tem mais um detalhe. Lembra que eu falei que eu tenho outro curso de 28 dias? Está aqui aí o slide, ó. Além desse de hoje, tem o curso online 28 dias e técnicas Lakotas dos nativos americanos. Tem alguns alunos aí que já têm os dois, o Kahuna e o Lakota. Tem alguns que só têm o Lakota. Tem alguns que não têm nenhum dos dois. Está aqui hoje comigo, você que está aqui hoje comigo. O pessoal da equipe me deu uma ideia e eu aceitei. A gente conversou e nós aceitamos. Pessoal, quem adquirir os dois vai ter um desconto. Certo? Quem adquirir os dois vai ter um desconto lá. O valor está num valor bem acessível já. Já está lá no valor acessível. Quando você entrar na plataforma, tá? Quando você entrar na plataforma, vai estar lá o valor especial para vocês. Ok? Você vai ter a opção lá do Kahuna. Aí embaixo tem assim, se você quiser clicar e adicionar o Lakota. Na mesma transação ali no Eduz. Na nossa plataforma linda do Eduz. Tá? Totalmente segura, maravilhosa. Sabe? Então você vai entrar ali na plataforma do Eduz, vai estar lá o Kahuna, você pode adicionar o Lakota, você vai ter um preço, um valor especial. E eu falo isso, gente, com muita honra. Porque às vezes eu falo de vender um curso, de vender um trabalho, e tem pessoas que reclamam. Mas ela não leva em conta tudo que nós damos gratuito, como eu estou dando essa aula gratuita, com todas essas técnicas. Sabe o que que é isso? A pessoa às vezes ainda está num processo de mente travada. Ela ainda está consagrando a pobreza. E não consagrando a prosperidade. É a mesma coisa quando você questiona o preço de um valor de um trabalho de uma pessoa. Você vai num terapeuta e fala para ele assim: ah, o seu trabalho está caro. O que é caro? Como você pode mensurar o trabalho de uma pessoa, de um terapeuta ou de um profissional, seja qual área for? Você pode falar: no momento não dá para mim, mas não pode julgar o trabalho da pessoa, porque ela se preparou para aquilo. Você tem que honrar o trabalho dela. Então, gente, esse trabalho que eu estou fazendo aqui para vocês é com muita honra. E se você priorizar você, e se você vê esse valor, o quanto ele está justo, você não pensa. Você simplesmente entra nesse trabalho junto com o meu coração. Tá? Arrô? Então, esse é para quem quer se aprofundar, se curar, se transformar e ter uma mente poderosa, como os Kahunas me ensinaram a ter. Certo? Sente a prioridade na sua vida ser você. Uma coisa importante, tá, gente? A minha história com os Kahunas sempre foi uma história muito profunda. Sempre foi uma história muito profunda, tá? Pense o seguinte: como você teria essas técnicas Kahunas que foram partilhadas com meu coração? Como você teria isso se eu não tivesse transmitindo para você aqui agora? Você pegaria um avião lá para o Havaí, desceria no Havaí, encontraria, entre aspas, um Kahuna para que ele confiasse em você e te transmitisse um conhecimento como esse? É muito difícil. É muito difícil. Mas está aqui, ó. Eu estou fazendo isso com muita honra. E se eu fosse cobrar o valor desse curso, o quanto ele realmente vale, seria um valor, no mínimo, 5, 6 vezes a mais. Tá? Mas é uma forma que eu tenho de ajudar você. Certo? E de você entrar dentro dessa energia da teia Aka, dessa energia de luz que nós estamos aqui. A minha história com os Kahuna, gente, como eu disse, para quem está aqui agora, sempre foi uma história muito bonita. Essa nativa Kahuna, que mora em uma das ilhas do Havaí, ela mora perto de um vulcão e ela sempre faz práticas aos pés desse vulcão de uma forma muito profunda. É uma mulher sagrada, uma mulher que foi iniciada pelos Kahunas. Ela tem toda uma história, porque para ser um Kahuna, existe assim uma, como eu posso dizer, uma renúncia que a pessoa faz de uma vida normal, entre aspas, para ela ser uma sacerdotisa, para ela ser uma xamã Kahuna, tá? E ela me disse uma coisa que eu guardei, que eu quero dizer para você aqui agora. Ela me disse uma frase que é assim: Você é um ser estelar. Jamais deixe o seu brilho apagar. Você é um ser estelar. Jamais deixe o seu brilho
apagar. Aloha. Arroa magníficos. Vocês sabem de onde vem essa saudação? Arroa magníficos? Arroa magnífica? Quer que eu conte para vocês esse segredo? A palavra magnífico, ela é muito usada pelos nativos kahunas havaianos. É a magnitude. O magnífico. A magnífica. E eu adotei a palavra magnífico para honrar vocês. Na verdade, eu juntei duas energias. O arro dos nativos americanos com o magnífico dos havaianos. Então, quando eu falo arro magnífico, arro magnífica, são duas saudações. Nativa americana e havaiana. Aí que se originou o arro magnífico. Você vê que tudo tem um sentido? Não é chutômetro, não. Tem que ter sentido a vida. A tua vida tem que ter sentido. Tem que ter um porquê você está aqui. Sabe? O teu nascimento é um marco no universo. A tua existência é um marco no universo. E os kahunas, gente, eles são considerados os guardiões desse novo tempo. E eles estão convocando pessoas que sentem esse chamado, como nós aqui, para se juntar a eles. E serem, junto com os kahunas, os guardiões desse novo tempo. Você aceita? Você aceita esse convite? Pega na minha mão. Vamos? Vamos ser esses guardiões do novo tempo? Vamos mudar essa história? Vamos virar uma chave? Vamos sair dessa vida tão turbulenta, tão, sabe, machucada que as pessoas estão? Quero muito que você sinta esse chamado. Muito. De verdade. Muito. Inclusive, gente, uma coisa que ela me falou, eu quero abrir para vocês. Muita gente fala hoje sobre Ho'oponopono, né? Muita gente pratica Ho'oponopono. Eu quero só fazer um alerta para vocês. E é uma coisa que ela me pediu para fazer. Existe um protocolo, existe um procedimento dentro do ensinamento dos nativos que muitas vezes as pessoas quebram, muitas vezes as pessoas burlam, muitas vezes as pessoas desonram e a pessoa faz de um jeito que não é o jeito original. Eu sei que isso mexe. Deixa eu dar um exemplo para vocês. Para você descobrir o animal de poder, eu já falei isso mil vezes. É preciso fazer uma vivência, um ritual específico para que a pessoa descubra o animal de poder dela. Essa vivência tem que ser conduzida por um facilitador, com um tambor. Isso é imexível. Isso é protocolo nativo americano. Certo? Certo? Vitor, mas não, não tem mais. Mas se for, não, não tem. Isso não se mexe, isso é sagrado. Aí vem uma pessoa e fala assim para mim, Vitor, eu posso descobrir meu animal de poder pelo trabalho do pêndulo? Não! Pêndulo é radiestesia, é um outro trabalho maravilhoso, não tem nada a ver com o animal de poder. Não mexe naquilo que os nativos americanos colocaram como algo sagrado. Eles canalizaram isso. Tá claro para vocês isso? Ho'oponopono. Ho'oponopono, ele foi idealizado dentro dos sete princípios kahunas. Tanto que um dos princípios, eu falei para vocês, pono é um dos princípios. E aí foi criado o Ho'oponopono. Só que hoje em dia, as pessoas estão desonrando o Ho'oponopono. As pessoas estão fazendo o Ho'oponopono para qualquer coisa, para dor de barriga. O Ho'oponopono para unha encravada. O Ho'oponopono para trazer o amor de volta.
Gente, essa Kahuna, ela chora quando ela vê isso na internet. Ela chora. Porque não é o protocolo deles. O Ho'oponopono é sagrado. Ele é profundo. Então, eu quero muito que vocês, quando estiverem fazendo essa prática do Ho'oponopono, que vocês questionem como esse Ho'oponopono está sendo honrado. Por quem te ensinou ou por quem está fazendo você fazê-lo. Tá? Questiona. Não mancha, não machuca o sagrado. Por favor. Tá? Tá claro para vocês? Não dá brecha. Não dá brecha. Aloha. Vamos para a nossa técnica final? Alguma dúvida, gente? Tem dúvidas aí? Tô aqui. Aproveita. Aproveita. Esses aí são as pessoas que estão entrando para o curso? Ah, que bacana. Arrou. Olha aí, Isabel, gratidão, Isabel. Ah, tem até uma maraca aqui, Isabel. Aliás, ó, primeiro eu vou tocar maraca. Isabel, Tiago, Wanda, arrou, Wanda, Luna, querida, Adilson, Carla, vamos lá, tem mais gente aí? Jaqueline, Fernanda, Maria de Fátima, Andréia, Augusta, arrou e aloha. Detalhe, presta atenção. Tá vendo essa maraca? Isso é uma maraca tupi-guarani, tá? Que eu uso aqui nos meus trabalhos. Tem a pequenininha, essa aqui é de criança. É de criança. Desde cedo a criança entrar nessa frequência e despertar desde cedo, tá? Principalmente a sua criança interior. Gente, dentro do curso, lá do programa dos 28 dias Kahuna, eu uso uma maraca havaiana. Para trazer a energia da maraca havaiana para a realização dos seus propósitos. Dentro do programa de 28 dias. O som é bem parecido, mas você quer ver ela? Está dentro do curso. A maraca linda havaiana. Oh, coisa boa! Tá? E um detalhe: lá dentro também tem, ó, práticas. O tambor oceânico havaiano. Vocês vão amar esse programa, gente. Bom, eu amo isso que eu faço, né? Isso não é um trabalho para mim, é meu amor, é minha vida, é minha missão. Então vai ser lindo, tá? Vai ser lindo. Deixa eu acender aqui uma salva para eles, que hoje eu nem acendi salva para eles. Olha só. Tem pergunta aí? Deixa eu ver. Quem está aqui a primeira vez, isso aqui é a sálvia branca, nativa americana, tá? Ela vem dos Estados Unidos. É diferente da nossa sálvia brasileira, tá, gente? A sálvia brasileira é tempero. Essa aqui não. É um trabalho, é um incenso natural de purificação. Então, ó. Fecha teus olhos, recebe essa energia para purificar você. Esteja onde você estiver. Do meu coração para o seu coração, para purificar a tua mente, a tua casa, o teu ambiente que você está agora. Sente o cheiro, sente. Aloha. Aloha. Coisa boa. Gratidão, gratidão. Deixa eu ver aí. Augusta? Augusta, pronto. Contratei o curso. Quando começa? Ô, Augusta, calma. Gente, boa pergunta, Augusta. Assim que você entrar no curso, vocês já vão receber o primeiro módulo, tá? Vocês já vão receber o primeiro passo para vocês começarem a fazer, ok? Então, entrou hoje, você já recebe o primeiro passo para já fazer durante aí o tempo que está lá marcado para vocês. E toda a minha orientação, toda a explanação inicial que eu dou para vocês. Certo? Vai ser lindo, ô, coisa boa. Mais dúvidas? Tem mais dúvidas aí? Vão passando aqui para mim, que já já eu vou passar aqui para vocês, ó. A frase que eu falei para vocês, gente, que a Nativa me falou: você é um ser estelar, jamais deixe seu brilho apagar. Tá aí, ó. Deixa
Deixa eu pôr um pouquinho para quem está aqui, ó. Só um pouquinho, tá? Ó, ó. Para vocês. Coisa boa, né? Vamos seguir aqui, então? Olha, tem uma dúvida aqui, ó. Gita está perguntando se tem certificado. Olha só, Gita, na verdade, esse curso, esse programa, ele é de trabalho pessoal. Não tem, assim, certificado, porque não tem necessidade. Não é para você fazer esse trabalho com outras pessoas. Para você mostrar um certificado e falar que você está apto. Isso depende de iniciações. Isso depende de permissão, como eu tenho lá da Nativa, Kahuna. Isso é para você, autoconhecimento, autocura. Entendeu? Tem cursos nossos que tem certificado. Por exemplo, nosso curso de xamanismo completo tem certificado. Nosso curso de animal de poder tem certificado. Esse curso, os 28 dias, Kahunas e Lakotas, é trabalho pessoal para você fazer a realização do teu sonho. Entendeu? É autocura. Para curar a tua mente, para se fortalecer, para você ter a mente de um Kahuna ancorado aí na tua vida. Certo? Isso serve para todos vocês, tá bom? Vamos lá. Vitor, explica um pouco mais sobre os sete princípios. Gente, assim, eu não posso me aprofundar nos sete princípios, porque isso faz parte do curso, e eu tenho que dar exemplos pontuais. Inclusive, tem prática com cada princípio. Mas o que eu quero dizer para você é o seguinte: cada princípio, gente, ele tem uma energia, uma força. O Aloha, por exemplo, é um dos princípios, tá? Pono, como eu falei aqui, é outro princípio. Tá? Mana é outro princípio. Mana significa o quê? A energia que vem da terra para te nutrir. É um princípio. Certo? Manawa é um outro princípio que tem uma outra função. E assim sucessivamente. São sete. E eu vou ensinar você, cada um, como aplicar no seu dia a dia dentro do programa que está lá. Quem me conhece sabe da minha didática, sabe da minha busca pela perfeição no ensinamento, porque eu não gosto nada que fique pelo caminho, nada que fique mal explicado. Então o curso é para todos. Ah, eu não conheço nada de xamanismo, é para você. Ah, eu conheço xamanismo, é para você. Ah, eu tenho 15 anos, é para você. Ah, eu tenho 90 anos, é para você. É para todo mundo, é para toda a tribo. É atemporal o curso, tá? Gita, essa resposta foi para você, né? Iniciante pode fazer? Sim, pode, tá? Gente, outra pergunta aqui. Durante aqueles três bônus que eu dei, que vai ter a playlist, que vai ter o planner e vai ter um encontro xamânico, certo? Vocês ganharam isso. Hoje, só hoje, quem se inscrever vai ter direito a mais dois encontros xamânicos. Então, quem está aqui na aula hoje e se inscrever vai ganhar três encontros xamânicos. Está gravado por mim, ou certo? Vocês vão receber esses três encontros para vocês, tá? Todo esse material, gente, todo esse curso, todo esse trabalho, não tem nada ao vivo. É tudo gravado para você fazer o quê? Para você sentir essa energia, certo? Para você sentir essa energia no seu tempo e fazer no seu momento, tá? Ninguém precisa pagar mais nada a não ser o curso. Os encontros já estão todos pagos, certo? Isso é muito bacana. Você vai receber de presente isso. Arro ou aloha. E detalhe, hein? 2 anos de acesso para quem se inscrever hoje, né? Para quem se inscrever hoje, 2 anos de acesso. Para quem se inscrever amanhã também, 2 anos de acesso. E depois amanhã também, 2 anos de acesso. Agora, os três encontros é somente hoje, tá, gente? E se vocês forem somar o valor desses três encontros, R$ 97 cada um, já paga o curso que vocês estão entrando aqui hoje dos 28 dias Kahuna. Fizeram a conta? Não fizeram ou fizeram? Você vai receber três encontros. Cada um custava R$ 97. Você vai receber três, dá 297, é isso? Tá pago o curso.
É isso que é o voz dos elementos. Para vocês. Mais alguma dúvida? Ah, o Luiz está colocando. Okay? O Luiz está colocando Ikki. Ikki também é um princípio, Luiz. Ikki, Kalama, Kiya, e aí vai. Vamos ver aqui a Andréia. Andréia Castro, essa aula ficará disponível gravada no curso também? Sim, Andréia, boa pergunta. Tudo isso que vocês estão vendo aqui, gente, essa aula de hoje, vai estar dentro da plataforma dos 28 dias gravado, tá? Aí vocês vão poder assistir lá dentro, tá? Depois de sair do ar, vai estar só lá dentro para vocês, como exclusividade. Vocês podem rever essas práticas, ensinamentos, tudo que nós fizemos aqui. Certo? Mais um presente para vocês. Bem lembrado, André. Mais um presente. Essa aula toda lá dentro gravada. Tá? Ah, Ligiane, até quando vai ficar aberto a promoção do curso? Ligiane, o curso vai estar com a inscrição aberta até dia 2 de maio, segunda-feira. Tá? Só um detalhe, Ligiane. Os três encontros é só hoje, tá? Até segunda-feira você vai ganhar um encontro. Os três é só até hoje. É uma forma de um valorizar o outro. Vocês valorizarem a minha aula ao vivo e eu valorizar a confiança de vocês. Vamos seguir aqui? A técnica para fechar nossa aula já está aqui no slide, ó. Deixa eu ver. Deixa eu ver aí. Quem? Augusta, adorei esses 2 anos de acesso. Geralmente os cursos têm acesso de 3 meses somente. Bacana. 2 anos de acesso é realmente um grande presente, porque dá para você fazer e refazer o curso no seu tempo. E eu sei que muitas vezes a correria do dia a dia, né, acaba tirando o nosso tempo, e aí eu quero que você realmente entre no comando da sua vida, mas mesmo assim, você vai ter 2 anos para fazer esse fluir. E quanto mais vocês fizerem, gente, mais programas e sonhos vocês vão fazer para materializar. Cada 28 dias, imagina, 2 anos. Praticamente uma realização por mês. Entende? Deixa eu ver aqui. Quem é? É JW, para ambos ou para o Kahuna? JW, boa pergunta. Os dois programas vão ter 2 anos cada um. Tá? E se não tiver, acabei de colocar. Tá? Pela sua pergunta, acabei de colocar. Os 2 anos. Ele entrou, JW? Entrou, JW? Olha lá a responsabilidade, hein? Coloquei agora aqui os dois por 2 anos, hein? Vamos lá. Gente, eu vou preparar para vocês a técnica agora, Kahuna, para fechar a nossa aula de hoje, tá? Nossa aula de hoje está muito especial e eu vou fechar com chave de ouro, né? Essa técnica, que é uma técnica magnífica. Nós vamos trabalhar uma energia de prosperidade e transformação, tá? Aliás, quem está aqui comigo até agora, quantas pessoas têm conectados aí, por favor? 350 pessoas. Tá? O número real deve ter um pouquinho mais, que às vezes não consta aqui na leitura. Pessoal do YouTube, já curtiram aqui a aula de hoje? Por favor, dê um like aí, tá? Para ajudar a valorizar isso no canal do YouTube, tá? Isso faz relevância para o canal impulsionar nosso trabalho. Vocês que não estão inscritos no canal ainda, eu convido vocês para vir fazer parte do canal. O que tem de vídeo, de aulas, de ensinamento, gente? Vocês vão ficar surpresos. Não é canal para encher linguiça, não, para blá, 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 não. É canal de ensinamento. É canal de conteúdo, tá? Canal Voz dos Elementos no YouTube, tá? Bom, vamos lá, então. Essa prática Kahuna, ela vai ter um passo a passo que eu vou guiar vocês. Eu quero que você acompanhe suavemente meu passo a passo, tá? E a gente vai entrando nessa energia. Sabe aquela onda suave do mar? Lembra que lá no Havaí eles têm aquela dança sagrada, que é uma dança sagrada, tá? Inclusive no Havaí, tantos, não só as mulheres quanto os homens dançam aquela dança da hula, que é uma dança sagrada, muito profunda, tá? Essa dança, gente, é algo assim que eu vi ao vivo e que te contagia, de tão linda que é, de tão envolvente que é, porque ela fala diretamente com as suas águas internas, com as nossas águas internas, com o nosso sangue,
com a nossa saliva, com o nosso suor, com as nossas lágrimas. Isso é xamanismo kahuna. E essa prática que eu vou levar vocês, tá? E reiterando aqui, quero muito que vocês venham fazer parte do Voz dos Elementos. Depois o pessoal vai colocar aí para vocês, como vocês estarem nas nossas páginas, no canal do YouTube. Só digitar lá no YouTube Voz dos Elementos, tá? Vitor Hugo França, vocês vão encontrar. Tem o nosso site lindo também. Tudo para vocês. Tudo com seriedade, com profundidade, com amor, tá? Nosso pessoal aqui da equipe está me avisando. Vocês que estão no Face, o link para acessar o programa curso de 28 dias está aí. O link aí no Facebook. Nas mensagens aí da nossa live agora, tá? Vocês do Insta, do Instagram, vocês estão com os links lá na nossa bio, tá? Lá no perfil, naquelas letrinhas azuis, lá no Linktree. Quando você clica lá que abre aquele cardápio, lá está o caminho para você no nosso curso, tá? Quando a gente encerrar a nossa aula de hoje, eu vou considerar até meia-noite para você receber os três encontros que eu vou dar de presente para você, tá? Mesmo encerrando a aula, o ao vivo, eu vou considerar até a meia-noite de hoje para vocês receberem os três encontros, além dos bônus que vocês vão receber, tá? Com muito amor para vocês. A Clara está colocando, não entendi ainda sobre o preço. Clara, vamos lá. Clara, é assim, ó. Você tem a possibilidade de comprar o programa, o curso, à vista, lá no link que eu disponibilizei, tem lá o valor. Você tem a possibilidade de comprar parcelado, tá lá, disponibilidade, você pode parcelar no seu cartão, tá? Tranquilo, tá? Se você quiser acrescentar o outro curso, Kahuna, né? O outro curso do desculpa, Lakota, aí lá mesmo, lá no Eduz, na plataforma lá do cartão, vai ter lá como você anexar, logo embaixo, acrescentar curso Lakota. Você clica, acrescenta os dois, e aí vem o valor para você fazer, ou à vista ou parcelado. Qualquer dúvida, entra pelo WhatsApp aqui com a nossa equipe, ou aí no chat, né, que eles ajudam vocês. Tá bom? Depois vocês colocam o WhatsApp aí, pessoal. Tá? É fácil, fácil, claro, muito fácil, tá? Vamos lá, então. Todos prontos? Ei, coisa boa! Gratidão a todos que estão se inscrevendo. Eu vou olhar cada um de vocês que se inscreveram, vou ver o nome de vocês, vou ver a energia de vocês e vou fazer uma vibração com a minha maraca xamânica havaiana, que eu uso ela dentro da gravação do curso. Vocês vão ver lá que linda que ela é, tá? Eu usei dentro da gravação do curso. Eu vou tocar essa maraca e vou mandar uma energia hoje ainda do meu coração para o seu coração, pela honra que você está me dando de estar fazendo parte da minha energia, tá? Mahalo, mahalo, gratidão, gratidão. Vamos para nossa prática, então, gente. Vem para cá agora, vem para nossa prática aqui. Depois você volta aí para as informações do curso, tá? Nesse momento eu quero pedir para você relaxar, soltar o seu corpo. Por alguns minutos, vamos fazer uma linda viagem nessa linda prática. O tambor vai te guiar. Fecha teus olhos para você se concentrar e ver você e o seu universo interior. Faça uma respiração profunda, 8 respirações profundas, a respiração do infinito. Respirações profundas e serenas, 8. Sente, respira. Enquanto você respira,
Vai usando a sua imaginação e vai sentindo você. Chegando no lugar da natureza, um lugar abençoado, que é uma linda praia. Essa praia pode ser um lugar que veio à sua mente agora, ou um lugar, uma praia que você já conheça, e é nela que você está. Apenas viaje até ela. Apenas sinta ela. Sinta a energia desse lugar lindo, mágico. Olha para o mar. E bem devagarinho, vai entrando nesse mar. Enquanto você vai entrando nessa onda, nesse mar, ao som do tambor, sente que você vai se diluindo, que você vai se tornando o próprio mar, que você vai se desmanchando e se tornando o mar. Mais e mais. E nesse momento, todo o teu corpo, todo o teu ser está em unidade com o mar. Você é a própria onda. Você é o próprio mar. Os seus olhos percebem que você agora é essa imensidão oceânica. E nesse momento você está sendo regenerado, regenerada. Nesse momento você está sendo curado, curada. Essas águas salgadas estão purificando você, limpando você. Seus órgãos, todo o teu ser. Nesse momento, você sente Sente a limpeza, a regeneração do teu ser, a renovação. E vai sentindo agora a recomposição de todo o seu corpo. Depois dessa fusão com o mar, vai sentindo você se reconstituindo. Se recompondo. Vai saindo do mar e o seu corpo vai novamente se formando. Só que agora renovado, leve, novo,
E eu peço que você se sente nessa areia. Receba energia dessa praia, da Mãe Terra, uma energia de vitalidade. E nesse instante, faça uma afirmação com as mãos, tocando o seu peito e o seu coração. Eu nasci magnífico. Eu nasci magnífica. Eu sou magnífico. Eu sou magnífica. Mahalo. Gratidão. Sente a sua criança interior feliz, essa criança que mora dentro da câmara secreta do teu coração. Nas suas águas internas, ela que caminha por todo o teu ser, sente ela dançando essa dança magnífica. Aloha. Suavemente vai agradecendo a praia, a mãe água, os kahunas, a Mãe Terra, o Grande Espírito e a sua vida. Respira profundamente e vai voltando para esse momento aqui presente. Bem-vindos de volta. Vai voltando no seu tempo, respira, não tenha pressa. Se você tiver uma água aí do lado, eu quero dizer para vocês que enquanto a gente está fazendo a nossa prática, essa agora, por isso que eu valorizo muito vocês que ficaram até o final, que respeitam o Vitor, que respeitam o nosso trabalho aqui do Voz dos Elementos. Durante essa prática, eu senti a presença da espiritualidade kahuna e eu senti a presença de vários ancestrais, xamãs havaianos, que estavam energizando vocês durante a nossa prática e energizando as águas que vocês tiveram aí do lado para quem teve. Eu senti eles colocando como se fosse uma energia aqui na minha caneca, emanando uma cachoeira de luz colorida para minha água. E todos vocês que estão com essa água aí do lado, dê um gole agora, um gole de luz. Aloha. Gratidão. Todo mundo bem? Pessoal, vocês estão aqui comigo. Vocês viram que maravilhoso esse ensinamento ancestral que vocês puderam receber hoje, né? Essa prática de hoje, eu até sugiro vocês que vocês façam a hora que vocês puderem. Vocês forem no mar, na praia mesmo, física, façam ela lá. Vai entrando assim, ó, vai sentindo você se regenerando, sabe? Conversa mentalmente com a mãe água.
Igual a Moana, naquele filme. Eu faço isso sempre. Uma das minhas práticas preferidas. Outra coisa que eu senti aqui, que a espiritualidade me pediu para falar para vocês. Alguém tem aí do lado uma pessoa que está acompanhando a aula? Ou um animal de estimação? Pode ser um animal, pode ser uma pessoa que está junto com você. Não vai chamar ninguém, não. Aqui está aí do seu lado. Se tiver alguém do lado aí, ou um animalzinho, olha para ele agora, ou para ela, e diz: você é magnífico. Você é magnífico. E vê a reação. Se quiser, beija. Se quiser, abraça. Se quiser, ama. Aproveita e pega carona nessa energia que está ancorada aqui agora. Que vai muito além dessa aula, que vai muito além do Vitor, além de cada um de nós aqui. Fala para esse ser agora. Fala. Eu vou até falar aqui para o Hugo, aqui, que está aqui, tá aqui do lado. Você é magnífico. Aloha. Falou? Tem alguém aí? Me conta. Me conta. Gratidão, viu? Iraci. Iracilda. Mais uma aluna do curso, do programa, Marisa, Heroene, Maria, gratidão, viu? Maria da Graça, Solange, José, Egberto, Márcia, Lucivânia, Augusta, Andréa Castro. Ô, Andréa, vamos juntos, querida. Adoro isso, Andréa. Adoro aprofundamento. Show. Maravilhosa. Gratidão, Maria de Fátima, Fernanda. Arro. A todos, a todas que entraram aqui na nossa energia. Tiago Alves. Ah, é? O Tiago e a Bruna e a Fernanda, eles fazem parte do curso Xamanismo, estão entrando no curso Kahuna. Isso complementa muito, sabe? Eles são casados, estão entrando em cursos, assim, cada um num curso, numa inscrição. Eu honro muito isso. Sabe por quê? Porque é um trabalho. Parabéns, viu, Thiago? Parabéns, Bruna, Fernanda. Fernanda, parabéns. Parabéns. Porque é um trabalho pessoal, sabe? Eu não estou aqui para controlar se a pessoa às vezes compra um curso para todo mundo. Até pelo valor, né? É um valor tão pequeno, sabe? As pessoas gastam valores com tantas coisas que não são prioridade, gente. Então, é muito bacana isso que o Tiago e a Fernanda estão fazendo, de cada um entrar numa inscrição, porque é um curso individual para cada um se trabalhar, sabe? Isso é uma forma de vocês honrarem o sagrado. Você pode até falar assim: ah, eu comprei para cinco pessoas fazerem. É a sua consciência. É a sua consciência. É assim que você honra o sagrado? Não é assim que eu honro. Então, é o que eu falo: tudo começa numa estrutura, numa base de honra e de sagrado. E esse caminho da filosofia xamânica, ela passa por isso. Ela passa muito por isso, de você não ferir o sagrado. Tá? Vamos lá então, quem tá aí? A Fernanda, nós honramos o seu trabalho. Arroba, Fernanda, gratidão, querida. Sabe? E eles fazem, né? A Fernanda faz e o filho ainda faz o curso de xamanismo, sabe, no presencial aqui. Olha, sensacional. Sensacional. Muito bom. Eu honro vocês, viu? É o que eu sempre digo, gente. Lembra daquela frase Kahuna? Quem chegou aqui agora? O resultado é a medida da verdade. Você quer ter um resultado abençoado na vida? Uma resposta do universo abençoada na tua vida? É simples. Qual a sua verdade? Você caminha nas trevas ou na luz? Para ter um resultado de trevas ou ter um resultado de luz? A sua escolha. Vitor, tem escolha? Tem. Nós somos filho do grande espírito. Nós somos imagem e semelhança dele.
Nós temos a centelha divina dentro de nós. Então, nós somos causa. Nós não somos resultados. Nós causamos o que nós queremos para a nossa vida. Hoje, para vir para cá, eu provei umas 10 roupas para ver qual ficava melhor para poder me apresentar para vocês e levar essa energia sagrada para vocês. De verdade, eu escolhi a pulseira, eu escolhi o anel, eu escolhi a camiseta, eu escolhi a blusa. Eu falei, qual vai ficar melhor? É uma energia tão sagrada, eu preciso estar bem vestido, eu preciso levar essa energia. Não é a forma, gente, não é a aparência, não é isso, não é a matéria, sabe? É o amor. É o amor. É o amor. E se eu tivesse escolhido estar aqui sem nenhuma roupa, sem nenhuma camiseta? Aí eu não escolhi, não. Aí eu teria vergonha, ia ficar tímido, não ia fazer, não. Tá bom? Mas gratidão, gente. Sabe, para mim o sagrado é intocável. Intocável. É reverência total a esse grande espírito, essa mãe terra, as pessoas sagradas que cruzam o meu caminho, essa kahuna que me deu a permissão. Se ela não tivesse me dado a permissão, esse curso nem existiria. Só para você ter uma ideia, tá? Esse curso só existe porque tem a permissão dela. Tá? Por isso. Senão nem existiria, eu não ia desonrá-la. Aliás, todo o meu trabalho só existe porque tem a permissão e eu fui e falei com os nativos a minha intenção, para eles poderem dar um arrô e uma bênção. Senão, ficaria guardado no meu coração para sempre. Como eles deram permissão, como eles confiam na minha honra, sabem do meu caráter, da minha honestidade, eu estou aqui. Compartilhando isso com vocês. Tá? Porque lá no Havaí, você pode passear no Havaí, mas ter isso, eu garanto que vai ser muito difícil você ter. Tanto lá no Arizona, nos Estados Unidos, ter lá os 28 dias de técnicas Lakota, que é lindo também, o passo a passo Lakota, tem bônus, tem um monte de presente, também é muito difícil você ter. Até porque, gente, isso não é passado assim, num sistema linear. Deixa eu falar para você, tá aqui comigo, antes da gente encerrar. Isso não é passado num sistema linear. Isso é passado numa transmissão dentro de uma história, de uma energia. E eu tenho que ter a capacidade, o Vitor, tem que ter a capacidade de organizar esse ensinamento e trazer para vocês como eu organizei. O nativo, a Kahuna, não me falou de planner, mas eu quis criar um planner para ficar mais perfeito. Eu quis dar uma playlist para vocês terem uma sequência de música para inspirar vocês durante todas as práticas. Isso chama-se estado de arte. Isso chama-se amor. Por essa filosofia e por vocês. Eu quero que você tenha o melhor resultado. O teu resultado é a minha satisfação. É isso. Tá aí as inscrições abertas. Mahalo, a palavra que eu falei para vocês, ó, que significa gratidão. Palavra havaiana, que significa gratidão. Tá aí, ó. Mahalo. Certo? E eu quero agradecer todos vocês que ficaram comigo até o final da aula, todos vocês que assistiram a aula, independente de entrar para o curso ou não, que valorizaram estar aqui, tá? Quero agradecer todos que entraram no curso e se preparem, que eu vou pegar na mão de vocês e a gente vai junto nesse passo a passo. E eu estou na plataforma, se tiver alguma dúvida durante o curso, manda na plataforma e eu te respondo. Nós vamos estar juntos, navegando juntos. Não é assim que os Kahuna fazem? Eles são expert em navegação? Nós vamos estar navegando junto, nesse mar da vida, nesse mar maravilhoso da existência e no mar da tua mente. Dos teus pensamentos, para curar esse inconsciente profundo. Quero ajudar você a curar o teu inconsciente profundo, que rege a tua vida, tá? Gratidão por você se permitir sentir, por você confiar em mim, por você ouvir esse chamado. E eu te aguardo do lado de cá, dentro do curso. Aloha, mahalo e beijos. Esse é em brasileiro mesmo, tá? Beijos, beijos, com amor. Beijos, luz. Tudo isso fez sentido para vocês?
Então me dá aí um mahalo, ou uma aloha, ou aquilo que você quiser escrever. Vou ler, que eu amo ler os seus depoimentos. Vamos lá. Coisa boa. Gratidão, Juliana, Alan, gratidão, Geraldina, gratidão, Maria do Horto, Márcia, gratidão, Cristiane, coisa linda, quanto aloha, quanto mahalo. Gratidão, Augusta, Wanda, Andréia, gratidão, Cleusa, Luciene, gratidão, Humberto, ô querido aluno, aloha. Gratidão, César, Juliana, gratidão a todos vocês, gratidão, Melissa. Gratidão, Andréia. Arro, gratidão, Socorro. Gratidão, Talita. Gratidão. Maria Lúcia, vem para o curso. Vem agora. Pega todos os bônus, vem. Vamos, Antônio. Arro, gratidão. Gratidão, Rejane. Arro, querida aluna. Gratidão, Guita. Vem para o curso. Vamos lá. Um grande abraço de luz. Vocês são magníficos. Vocês são magníficos. Mahalo. Mahalo. A gente se encontra nessa energia linda, nessa força linda, a gente se encontra com muita honra. Com muita honra. A Rovanda, da tribo Tartaruga, nosso curso que tem o clã das tartarugas. Um dia quero ver todos vocês sendo meus alunos, que ainda não é, né? Quero ver muito de vocês. Vocês vão ver e se preparam, que eu cobro e eu puxo vocês para a gente despertar, para a gente se curar. Que a cura começa dentro. Sejam tudo aquilo que vocês nasceram para ser. Sejam tudo aquilo que vocês vieram para ser. Desperta. Desperta. Aloha. Gratidão.